E não se esqueça de se inscrever no canal e curtir os vídeos para ser avisado de mais vídeos. Yaman e Nana estão na escola e querem experimentar a alegria de Yusuf começar a estudar? Enquanto isso, Yaman diz a Nana: Você pode ir hoje? Nana responde que não vou e não quer ir. Yamai vai até Nana e diz que sou seu chefe e estou mandando você ir embora. Nana fica muito chateada com essas palavras e tenta entender porque que Yamai está assim. Nana está muito chateada com Yamai e se ofende com ele. O que você acha que acontecerá? Continua assistindo. <laughs> Enquanto isso, outras pessoas começam a conversar e nosso novo casal está cozinhando em casa. A filha e o pai do nosso casal estão na cozinha conversando sobre a mãe dela. A filha do nosso casal pergunta se minha mãe estava tomando muito chá. O pai dele ri e diz que sua mãe era viciada em chá. A mulher adora já e se emociona ao ouvir essas conversas. O pai diz que não pode fazer justiça à mãe, a cabeça dele funcionava como um veneno. O que você acha que vai acontecer nos próximos episódios? Continua assistindo.